agora lá vento, escuta. Bem, eu vou parar na boia 1, agarra na boia e alinha ao vento aí com a CR a distância de voo. Ok, confiante. Vamos manter essa boia agarrada, semi-rígida, para termos mais agilidade e aguardar até mais perto da largada para a solta. Ok, queres ao lado surgido mais para o oeste? Sim, sim, apanhar a solta.